Bem, pessoal, eu me chamo Marco Magno, sou policial militar lotado aqui no 2º Batalhão de Caxias, Maranhão. Venho através desse vídeo solicitar a todos os amigos, policiais militares ou não, que estão sensíveis à minha situação, pois eu estou tendo despesas muito altas e eu não tenho mais como custear todos os gastos com medicação, com estadia, pois quem está passando pelo que eu estou passando sabe muito bem que não é fácil. É uma situação bem complicada, os gastos são bem altos. E eu venho, através deste vídeo, solicitar a colaboração de todos, não só através de ajuda pecuniária, né? Através de ajuda financeira, mas também através de orações. Eu estou precisando muito de oração, né? Porque o ser humano sem fé, sem Deus, não é nada. E o que tem me livrado bastante, o que tem me dado força para eu continuar, são as orações também. Há necessidade de ajuda financeira, sim, como eu falei, os gastos são muito altos. Mas eu venho, através deste vídeo, solicitar de vocês que possam estar me ajudando da maneira que Deus permitir, que Deus colocar no coração dos senhores. Entendeu? Qualquer quantia é bem aceita. Entendeu, senhores? Eu venho, através deste vídeo, solicitar e de já eu agradeço a colaboração de todos mesmo. Muito obrigado, muito obrigado. Que o Senhor Jesus possa abençoar a cada um de vocês, a cada família, a cada pessoa que está sensível à minha causa. Porque sei que muita gente, Deus tem levantado muitas pessoas para me ajudar. E graças a Deus tem surtido efeito. Eu tenho sido bem recebido por onde eu ando. Graças a Deus, Deus tem me abençoado. E eu creio que muitas portas serão abertas. E em nome de Jesus, eu sei que eu não estou só nessa guerra, nessa batalha. E em nome de Jesus nós vamos vencer. Nós vamos vencer essa guerra, essa batalha. Eu creio veementemente na minha cura. Em nome de Jesus, eu creio que vai dar tudo certo. Muito obrigado a todos que vão me ajudar, que estão me ajudando.